Foi bem. 5 estrelas.
porque é quase sempre no norte que se encontra desta gente, nas feiras novas do Pico, isto no mês de janeiro. Nisto apareceu o Francisco para tocar o seu bagueiro. Estava a dar horas o burrito. Estava a dar horas o burrito. Calor. Também com a sua bagueira. Ora viva, senhor Francisco, estou mesmo a chegar. E hoje como é o dia deste gado negociar. Se você estiver de acordo. Coisa boa, digo-lhe do coração. Eu na terra sou moleiro, nunca tive.
tive burro tão bom. Sou carroceiro de profissão, repelica no moinho. Vamos então fazer negócio da bagueira e do burrinho. A minha linda é jeitosa, isto não é por ser minha, mas eu ando por baixo dela, que ela é muito mansinha. Diz o Francisco insinuar e ele estava morto. Ui, o que é que estava ali? Não sei se vocês conseguem ver. Senão nele confiar. E então chegou-se para ele por causa de negociar. Mas antes do negócio estar feito, ele quis o burro albeitar. Chegou-se para o animal e meteu-se à vontade e foi-lhe abrindo a boca para saber a sua idade. Porque disto o Nelinho é coisa que ele sabe. Depois da boca estar aberta e de o virar passo a passo, o burro prepara a dentuça, espeta-lhe os dentes num braço. Ai Jesus Nossa Senhora, foge o Francisco a gritar: deixem-me fugir por favor, e o burro vai o matar. Nelinho nas garras do pânico, a ver braga para um canudo, despede-se dos amigos para partir para a barriga do burro. Depois de estar sem linhas naquele bendito braço, e rasgado sobretudo, e ficado sem casaco. Logo nas dentes do burro, Francisco atrapalhado, a ver as dentes do burro, engoliu pulseira e tudo. Nove meses no hospital, debaixo do sofrimento, chamo ao Francisco para pagar metade deste tratamento. E o Francisco sai de casa, mas já de caso pensado, depois de pagar na farmácia, ah, que del rei eu estou roubado. Mas Nelinho desesperado começou a tremer os beiços, deu um arranque para o Francisco e pregou-lhe um murro nos queixos.
enviar a câmara, porque senão o gajo, claro, suspeitava logo. Né? Né? Estou a conduzir à beira do Rio Zezer. Entre a barragem de Castelbote e Constância. Espero que gostem. Quase a chegar a Constância. Agora vejo-me só isto. Esta é a A23. Está ela. Aqui está a Ponte Velha. Gostaram? Que não falte um raio de luz em minha vida. Quem dera, e que ninguém negue mais a ninguém o seu sorriso. Quem dera, o sol nasce.
nasce para todos, como nasce uma canção. Sejam velhos, sejam novos, para todos nasce o sol. O sol nasce para todos, como nasce uma canção. Quando a noite se acaba, para todos nasce o sol. Quem dera que houvesse mais amizade entre as pessoas. Quem dera, quem dera. E que haja mais alegria todos os dias. Quem dera, quem dera. O sol nasce para todos, como nasce uma canção. Quando a noite se acaba, para todos nasce o sol. O sol nasce para todos, como nasce uma canção. Quando a noite se acaba, para todos nasce o sol. Quem dera que o sol brilhe em todos os caminhos. Quem dera, quem dera. E que ninguém mais tire o sol ao seu vizinho. Quem dera, quem dera. O sol nasce para todos, como nasce uma canção. Sejam velhos, sejam novos, para todos nasce o sol. O sol nasce para todos, como nasce uma canção. Quando a noite se acaba, para todos nasce o sol. O sol nasce para todos, como nasce uma canção.
beleza, bem portuguesa. Já conheci a americana, já conheci as japonesas, mas só gosto de ti, que és portuguesa, bem portuguesa. Já conheci a mãe.